poucos minutos. E tudo indica que o democrata seja o grande vencedor. Vinha-se um ambiente de festa. Há cânticos, bandeiras no ar e uma multidão espera para ouvir o discurso da vitória. É tudo por agora, a partir de Chicago, Estados Unidos. Obrigado, meu nome é Pedro Correia. Volte sempre.